Dá pra ver aí na tela que o Alienware é capaz de rodar a maior parte da biblioteca de PlayStation 2 em 3x de resolução, o que significa que esses jogos estão rodando em Full HD, 1080p. Mas essa não é a parte mais legal. Ontem mesmo, ou anteontem à noite talvez, foi implementada uma nova função no emulador PCSX2. E pra ser sincero, é uma das minhas funções prediletas para retro gaming. Agora tem Retro Achievements para PlayStation 2. Pra quem não sabe o que é Retro Achievements, é uma ferramenta de conquistas ou troféuzinhos para retro games. Muitos de vocês que usam RetroArch para emular Super Nintendo, Game Boy Advance, PlayStation 1 e a maioria das plataformas retro já devem ter visto. Sempre que você atinge um objetivo dentro do jogo, aparece uma notificação na tela e suas conquistas ficam registradas no site e até num aplicativo de celular, onde você e seus amigos podem acompanhar. Retro Achievements é inspirado no sistema de conquistas do PlayStation 3 e PS Vita, que funciona quase que exatamente da mesma forma. E é daí que veio o termo platinar um jogo, que é quando você não fecha só o jogo, mas completa todos os objetivos dentro dele. Particularmente, eu amo colecionar Retro Achievements, eu não imaginava ter essa função para PlayStation 2 tão cedo, e infelizmente ela só está disponível para o PCSX2, que é o emulador para computador. No Android, o Aether SX2 ainda não implementou essa função, mas como esses dois emuladores andam de mãos dadas, eu acredito que muito em breve teremos Retro Achievements de PlayStation 2 no Android também. Agora, falando um pouco sobre a performance de PlayStation 2 no Alienware. A grande maioria dos jogos que testei estão rodando a 100% de velocidade em 3x de resolução, sem nenhum tipo de frame skip. Inclusive, eu não configurei nada além da resolução. E como vocês podem ver, até o jogo Black está rodando com maestria em Full HD. Esse jogo tem uma série de efeitos que eram bem complexos para a época, como vidro quebrando, e tá rodando muito, muito bem. Foi uma surpresa para mim. E a mesma coisa serve para o Need for Speed Underground 2, um clássico de corrida com ótimas músicas que quem cresceu na minha geração já deve ter jogado em algum momento. Ele tá liso em Full HD e, reduzindo para 720p, é possível diminuir o TDP, ou seja, o gasto de bateria do console, para ganhar aí quase que uma hora a mais de jogatina. Mas agora vamos falar sobre o God of War 2. Esse é um que me obrigou a reduzir para 2x de resolução para conseguir rodar em 100% sem frame skip e nem configuração extra. E mesmo em 2x, o jogo continua lindo, porque como a tela é pequena, só tem 6 polegadas, 720p continua muito bonito, e se você nunca jogou God of War, eu recomendo muito. Porque é um jogo relativamente fácil que vai te guiando por paisagens que ficam cada vez mais incríveis, sem contar o roteiro, que costuma ser fácil de entender, mas ao mesmo tempo épico e emocionante. PlayStation 2 é o console que eu mais joguei durante minha adolescência, e eu tenho o meu até hoje todo modificado, ele tá com HD interno, tá com network adapter para jogar na internet, tem um memory card com OPL, controle sem fio, tudo que tem direito, porque a biblioteca de PlayStation 2 é sensacional. Mas poder curtir essa biblioteca de forma portátil, na palma da mão, em Full HD, nessa telinha OLED do Alienware, com hack widescreen para deixar em tela cheia sem distorção. Também é possível jogar multiplayer online, e agora com Retro Achievements para colecionar conquistas. Eu vou te falar, se eu entrasse numa máquina do tempo e falasse isso para eu mesmo quando tinha 16 anos, eu não acreditaria. Eu lembro de estar no segundo ano do colégio e falar com os meus amigos sobre as recém-lançadas televisões Full HD e como seria muito maneiro jogar PlayStation 3 em uma, que também tinha acabado de ser lançado. Nessa época, eu era viciado em Simpsons. Eu contava os dias pro especial de Halloween que sai todos os anos, até hoje eu acho. E um dos meus títulos prediletos de PlayStation 2 era o Simpsons Hit and Run, que é basicamente um GTA dos Simpsons. Pra minha felicidade, ele tá rodando perfeitamente aqui no Alienware em 3x de resolução, já até conquistei alguns achievements dentro dele. Então, sim, esse PC portátil é uma ótima pedida pra PlayStation 2. E até mesmo alguns títulos de PlayStation 3, como eu já demonstrei em outro vídeo. Eu vou deixar o link desses outros testes aqui na descrição. Aqui no Alienware eu já fiz vídeo rodando Switch, Nintendo Wii U, PS Vita, PS3, como acabei de falar, games AAA da Steam, e agora falta bem pouco para eu finalizar todos os meus testes e fazer um review bem completo sobre ele. Mas eu quero saber de você, o que mais você gostaria de ver sendo testado dentro dele? Me conta nos comentários e se inscreve no canal para ficar por dentro dessas novidades. Se você curte meu conteúdo, lembra de deixar o like. Muito obrigado por fazer parte dessa jornada. Meu nome é Victor Iemini e, como sempre, eu volto no instante.